coisa? Como é que um coelho pode estar atrasado? Espere! É tarde, tão tarde, até que ar! Ai, ai, meu Deus, é lua, Deus, é tarde, é tarde, é tarde! Deve ser muito importante, como um baile ou sei lá. Senhor Coelho, espere! Não, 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 não! Eu tenho pressa, dessa! Ai, ai, meu Deus, é lua, Deus!